Eu gosto mais de torrada e uma baixa fritada de carne de cobre e tatu. Eu gosto mais de torrada e uma baixa fritada de carne de cobre e tatu. Até de tatu? Que sabe faz mal? Que comilão? Não, não, não. Comer, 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 comer. É o sucesso, gente, escala o bagão, jacaré. Comer, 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 comer. Abaixa a mão, abaixa a mão, mais, pode ir, pirulito, mais, pode ir, pirulito, pode ir, mais baixo, chefe, mais baixo, mais baixo, mais baixo, vai, pirulito, pode baixar, pirulito, vai, pirulito, pode, ó os homens, vai, tira esse negócio aí, pega o ovo ali, a música, Pirulito, vem cá, fica aqui assim, calma, vou dar um presente pra você, tira a pilha dele, fecha os olhos, fecha os olhos, fecha os olhos, fecha os olhos, toma, fica de pé aqui, fecha os olhos, vamos fazer a marcha aqui, fica assim, quieto, vou estar assim, fica quieto, a minha pocotó, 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 a minha guinha pocotó, o jumento e o cavalinho, ele arruma, tá andando só, quando sai pra casa, pocotó, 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 o pirulito não consegue. Que isso aí tá lixo. Um café em forma de pirulito. Uma família tradicional. Ó, cheio de óculos aqui, ó. Só, vai, vai, só na língua, vai, lá, só. Tá comendo? Vamos, tô vendo bem, gente. Essa garotinha pra cantar aqui, essa menina é um sucesso lá em Brasília e tá fazendo uma turnê aqui em São Paulo. Aonde ela tá indo, o pessoal tá ficando assim, de queixo caído, porque ela vem arrebentando a boca do balão, fazendo sucesso aí no Brasil inteiro. É a Carolina do Cerrado cantando Calypso no programa Jacaré. Carolina do Cerrado. Isso é só o começo. Programa do Jacaré. Até o fim.
Charadinha do burro, o pessoal de casa saber. Todo mundo aí fazendo para explicar o pessoal de casa, charadinha. Você ganhar, nós vamos estar sorteando 10 aparelhos de DVD, 10 videogames do programa. É o seguinte, presta atenção que é muito fácil a charada. Vinha caminhando um burrinho numa fila indiana com 5 burros atrás. Isso. Aí ele tava andando tudo em fila indiana, aí de repente o burrinho da frente parou! Pare! Olhou para trás, o burrinho olhou para trás e contou. Quantos burros ele contou? Você liga 031-188-126-456 e pode ganhar videogame, DVD aqui no nosso programa. Pode ganhar, sai aí, cavalo. Vamos musical, vamos musical. Vem aí, essas crianças são fantásticas. Eu tenho certeza que você de casa vai adorar. Vem aí, Doce Algodão no Bolão do Jacaré. É o grupo Doce Algodão, com Pirulito e a galera do Jacaré, animando sua manhã. Ó, se tiver um grupo musical infantil aí, pode trazer pra cá, pode representar no Jacaré, viu? Programa do Jacaré. O pão é de sonha, é de vinha, viver no pé de sonha, bem legal. É de sopa, é de cerveja, viar um pão. Alegria, muita diversão pra você todas as manhãs, de segunda a sexta, das 6h30 às 7h30. Deixa eu ficar aqui, perto de todo mundo, deixa eu ajoelhar aqui, passar perto de vocês, pode vir tudo pertinho aqui do Jacaré. Fala um negócio pra mim, vocês são daqui de São Paulo mesmo? Somos. Esse é o... Ih, só o microfone. Vocês são... é o primeiro CD de vocês, isso daí? É, o primeiro CD, o primeiro lançamento do Doce Algodão, que a gente tá super feliz até de mostrar pra esse público maravilhoso. Ai, desculpa. Peraí. Desculpa, tá, por não ter entrado, mas bom dia, público maravilhoso.
É um prazer imenso estar aqui no seu programa, Jacaré. Fala um negócio. É uma grande... Vocês são parentes ou não? Não, não. É tudo amiguinhos? Estuda na mesma escola ou não? Não, não. Não, também? Não. Ninguém é namorado de ninguém aqui, não? Não. Não. Quem já tem namorado aqui no grupo? Quem já tem? Ninguém. Ninguém ainda? Ninguém. Fala, pessoal, apresenta o pessoal de casa pra gente saber o nome da galera aqui. Claro. Essa aqui é a Letícia Dias. Letícia. Esse aqui é o nosso mascotinho maravilhoso, Maurílio. Essa aqui é a Jennifer. E a Gabi. Tá certo, olha. E eu. E você? E eu sou a Pamela. Pamela, fala um negócio pra gente, Pamela. Qual que é o telefone pra contratar o grupo de vocês? Obrigada, gente. O telefone. É. O telefone para contato é 4649-5386. Tá, é só ligar e contratar vocês. É, mas a gente está com um problema. O grupo, infelizmente, está sem empresário. Sem empresário. Então, e quem quiser, estiver interessado no grupo, é só indicar para o número que eu acabei de falar. Certo. Então, pessoal, aí que quer empresariar um grupo, nós vamos indicar o Lolo para ser empresário de vocês. Ele é fantástico, vocês vão ver só. E eu vou dar um presente pra vocês, tá bom? Qual? Tem alguém que já tem cachorro em casa, já ou não? Eu não? Tenho tem? Um poodle. É, um poodle? É. Então eu vou dar um cachorrinho pra você fazer companhia pro poodle. É. Onde é que ele tá, esse nojento? Levanta! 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 Ó, ele é ensinado, você quer ver só? Ele é ensinado, quer ver? Ó, ele sabe, quer ver? Vivo! Morto! Olha lá, morto tem que deitar, burro. É, porque tá sentado. Vivo! Vivo! Morto! Vivo! Ó, você vê agora? Com uma perninha só! Olha lá, com a outra perninha! Com uma mãozinha só! Com a outra mãozinha! Olha lá! E agora com os dois pés pra cima! Olha lá! Aí, olha lá! Dá a mão aqui! Boa, boa! Pode ir embora junto com eles! Gente, obrigado por vocês terem vindo, tá bom? Cadê os aplausos aí do seu legal? Aê! E olha o grito! E olha o grito! Agora todo mundo segurando o chão! Todo mundo segurando o chão! Vamos dizer! Hoje na floresta, o que é que tem? Vai! Vai rolar a pé! Hoje na floresta, quem quiser pode chegar! Até Tarzan! É. Até Tarzan, hein, meu compadre? Até Tarzan! Opa! Até Tarzan, ordinário! A bicharada fica toda assanhada, é um tal de quebra, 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 que quebra com laço. E nessa onda de samba no miudinho, tá todo mundo maluquinho, tá gostoso pra danar. A galera vai chegar, vamos na ponta do pé. E Jani vem que nem assim, e tá só pega no cipó. E o leão que fez o burro virou canguru. Mas quando rebola, é aê, aô, demais, hein? Pegando o pessoal, aê, aô. Alucina a multidão. Parece que bola é a ea o. Quando rebola é a ea o. E a sua sai. Alucina a multidão. Pula, pula, pula. E sapate, patinho. E pega no chupó. E cobra, toma. Agora solta as frangas e canta. Aê. De Perus, São Paulo, Samuel pra cantar no Jacaré. No tamanho do perilito, bicho, mole. Deixa eu vir aqui conversar com você aqui. Tudo bem, Samuel? Tudo. Tudo, jóia. Samuel, você tem quantos anos, Samuel? Sete. Sete anos. Você vai cantar, dublar, o que você vai fazer? Vou dublar. Você vai o quê? Dublar. Ah, você vai dublar. A música de quem? Eu acho, vestido desse jeito, eu acho que é a música do Beto Barbosa. Não. Não? De quem que é? Francis Lopes. Do Francis Lopes. Eu vi que você veio e você trouxe até bailarinas aí com você. É. É? É. Como que chama as bailarinas? Fala aí pra mim. Isamara. Luísa Mara.
Jaqueline. Jaqueline. E Mirella. E a Mirella do lado de lá. Você tem quantos anos? Sete. Sete anos. É. Faz tempo que você já dubla já ele ou não? Faz tempo. Faz tempo. Você dubla bem ou não? Doito. Você dubla bem ou não? Dubla. Dubla. Aqui você sabe como é que funciona aqui? Sim. Quando o calor é bom aqui, ele ganha um troféu. É? É. Agora, quando ele é ruim aqui, você não sabe o que acontece com ele. Uhum. Dá uma olhada ali, ó. Vem cá, vou te mostrar. Vem ver de perto aqui. Vem ver. Vem ver aqui, dá uma olhada aqui. Olha aqui. Ó. Tá vendo? O que é aquilo ali, ó? Hã? Ali é um caminhão de lixo. É. Sabe pra que serve esse banquinho aqui, ó? Sabe pra que serve? Pra quando é pequenininho. O pequenininho pega embalo, pisa no banquinho e vai pra dentro do caminhão de lixo. Você quer ver só? Pirulito! Mostra pro Samuel quando... Vem cá. Fica aqui, aqui, ó. Quando a pessoa é pequenininha, Samuel, presta atenção. Quando a pessoa é pequenininha e tem que ir pro caminhão de lixo. Quer ver como faz? Quer ver? Pirulito, pro caminhão de lixo. Olha lá, olha o pirulito que mostrou. Olha lá. Pirulito! Eu vou quebrar tua cara. Pirulito, pro caminhão de lixo! Vai, pirulito! Pirulito, se você pecar mais uma vez, você vai apanhar. Pirulito, pro caminhão de lixo! Você viu? Você viu? Agora vamos cantar? Vamos. Vamos. Então vamos lá. Solta a música aí. Samuel, com as bailarinas dele, Perus. Vai dublar o cantor Francis Lopes. Vai cantar. Não é nem dublar, é cantar. Tá brincando. Comigo você mesma, quero fazer com você, te deixar arrepiar. Faço bem devagarinho para você não gritar. Bem devagarinho, bem devagarinho. Faço bem devagarinho para você não gritar. Bem devagarinho, faço bem devagarinho para você não gritar. É o cantor mirim Samuel, lá de Perus. Veio com as bailarinas todas pra cantar os seus ossos, hein? Aqui no programa Jacaré. Sei que às vezes você chora quando faz a mão no chão. Tá aumentando a pesa, só me vai derivar. Tô aqui pra te agradar, se preciso bater o pão. Mas bato devagarinho para você gritar. Bem devagarinho, bem devagarinho. Eu passo bem devagarinho para você não gritar. Bem devagarinho, eu passo devagarinho para você. Aê, segura! Segura! Eu achei legal pra caramba. Cadê o pirulito? O pirulito vai entrar depois desse grupo, é isso? É, esse grupo é muito 10. É uma criancinha bacana demais. É o grupo do Cê no Programa de Jacaré. Vamos ver. Vou ensinar pra vocês a dança do porquinho. É a dança do porquinho. É assim, ó. Programa do Jacaré. Olha o porquinho chegando. Olha lá. A dança do porquinho é uma dança diferente. Você não vai pro lado, vai pra trás e vai pra frente. Mudando o pezinho pra ficar legal. Descendo o porquinho, melhorando o seu. É a dança do porquinho. Vamos dançando, dançando devagarzinho. É a nova dança, é a dança do porquinho. Vamos dançando, dançando devagarzinho. É a nova dança, é a dança do porquinho. Vamos pular, liberar a energia. Será a vida de alegria, a gente quer é ser feliz. Muita alegria, logo de manhã, no programa do Jacaré. O porquinho engatando o trenzinho, a galera pede bem. Vamos pular, liberar a energia, ser a vida de alegria, a gente quer é ser feliz. Acerte o passo na dança do porquinho. É alegria, programa do Jacaré. É o grupo Tuxê. Liberando energia, galera. É pra liberar energia, hein? Olha o focinho do porco. Parece uma tomada. Olha o focinho do porquinho. Olha lá. Vamos dançando, dançando devagarzinho. É a nova dança, é a
vamos dançando, dançando devagarzinho. É a nova dança, é a dança do pontinho. Vamos pular, liberar a energia, encher a vida de alegria. A gente quer ser feliz. Acerte o passo na dança do pontinho, engatando o homenzinho, a galera pede sim. Vamos pular, liberar a energia, encher a vida de alegria. A gente quer ser feliz. É o grupo do Che, levando muita alegria de manhã pro pessoal em casa. A dança do pontinho, engatando o homenzinho, a galera pede sim. Programa do Jardim. Aê, grupo do Che! Tudo bem com vocês? Cadê? Ó, o porquinho fica aqui do lado. Ó, o rabinho do porquinho. Mostra o rabinho do porquinho. Mostra o rabinho. Ó, o rabinho. Ó, a coisinha mais negra, o rabo do porquinho. Vem, nós vamos conversar aqui com o grupo do Che, ver se está aqui com vocês. Tudo bem com vocês? Vocês moram onde? Eu moro em Santos. Ah. Ela mora em Guarulhos e ela mora em São Paulo. Ah, é? E esses vocês são parentes ou não? Eu sou amigo dela. Sou amigo? Todo mundo tem namorado? Não? Ah, meu, não sei, né? Eu acho que ele tem. Ele não tem namorado? Ele me falou que tem. É, esse gordinho assim, cara de safado, rapaz. É. Fala um negócio aí. É, o telefone de vocês tem que ligar pra onde pra contratar vocês? É 13-3236-4844. 3236-4844. Nosso site é www.grupotuxê.cjb.net. Tá, eu vou fazer um negócio com vocês, sou muito amigo de vocês. Eu vou fazer um negócio de cavaleiro com vocês, de amigo mesmo, tá bom? Eu vou dar o porquinho de presente pra vocês, tá bom? Pode levar o porquinho pra lá junto com vocês. Cadê os aplausos ali com vocês? Muito obrigado, viu? Tá bom? Você pode sair por ali mesmo. Pode levar, vai o porquinho embora. É o porquinho embora com vocês. Aí é o grupo do Che no programa. É a música Crau, sabor e ai. Sou só uma cara de parra. Você só quer me pegar. Que crau, crau. Sou só pra lá, cara de parra. Sou já, bailarina e tudo. Você só quer me pegar. E crau, crau. Ele chega de mansinho, que é meu amigo, só quer ajudar. É um tremendo gavião, mete da garanhão, só quer me traçar. Além de tudo é mentiroso, se acha gostoso e não é bem assim. É mole. Os amigos que o meu da fruta, que bebeu da ponte, mas só comeu capim. O amigo não acredita nele, pra não se danificar. Sou, sai pra lá, cara de pau. Sou, sai pra lá. Segura a música, segura a música. Agora sim, vem elas cantando, lançando seu CD aqui no programa do Jacaré. Essa dupla, Daiane e Tatiane no programa do Jacaré. Programa do Jacaré. É o forró! É a fábrica de CD do Jacaré! A cinderinha do forró! Ao vivo! Não dá mais, não dá mais pra viver assim sem seu amor. Longe de mim. Aqui estou sem você. Yeah.
estrelinhas do forró. Ao vivo! Não dá mais, não dá mais pra viver assim sem seu amor longe de mim. Aqui estou sem você, meu sem fim. Não vou deixar o nosso amor escapar. Só temos fogo pra tirar. Ó o pirulito aí. Vamos ir agora para a fábrica de CD. Vamos chamar ela que vai se apresentar hoje no nosso programa, Karina Matias. Pode dizer, comigo não vai acontecer. Eu não queria me apaixonar, mas de repente me apareceu você. Com esse jeito diferente no olhar. A gente nunca pode falar. Essa água não vou beber. Eu fui tão boba em acreditar que nunca mais iria gostar de alguém. Até você me conquistar. É solidão, é coisa do passado. Só me dê a mão e fica do meu lado. Minha decisão, love, love, love.
quero love, love, love do meu coração. Ei, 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 love, love, love. Quero love, love, love. É minha decisão. É minha decisão. Love, love, love. Quero love, love, love do meu coração. Tudo bem, Karina? Legal. É o primeiro CD seu, Karina, é esse? Primeiro CD que eu tô trabalhando aí. Primeiro CD. Você mandou pra produção? Eu já tive outros trabalhos também, sim, que eu já gravei, mas só pra ver como é que o público reagia assim, sim, comigo. E se era realmente isso que eu queria pra minha vida, né? Porque eu acho que eu levo muito a sério. Aí você pegou o CD, mandou aqui pra produção do Jacaré e a produção ligou pra você. Isso. É isso, muito legal. Você é de onde, Zé? Eu sou de Atibaia. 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 Então, você do Brasil inteiro, Atibaia, interior de São Paulo, você do Brasil inteiro pode mandar seu CD pra cá. Faça como a Karina, é isso? Faça como a Karina, manda o CD aqui pra gente e a gente vai estar divulgando seu trabalho aqui. Agora é bonito. O que você fez no cabelo aqui? Essas ondinhas aqui. É, eles fizeram umas ondinhas. Legal, né? Ah, foi aqui embaixo da maquiagem? Fizeram? Foi. Olha, fazer ela bonita, ficou mais bonita ainda, né? Qual que é o telefone de contato pra show? Telefone de contato é 011-4412-0423. 4412-0423. Tá certo, filho. Muito obrigado pela participação aqui. Imagina, viu? Eu que agradeço. Tá bom? Cadê o Jacaré aí pra casa de Matias? Aê! Brasil, estou subindo lá que hoje tem chá, que nós vamos fazer um papo ao vivo. Posso revelar um negócio pra você? Cada vez que passo, eu fico mais e mais apaixonado por vocês. Casa, um beijo, amo vocês e amanhã estou de volta. Um beijo, Brasil! Eu não quero você no meu caminho. Se trouxe a regra do jogo, não me espere que vai
só contigo. Me deixe entrar na minha vida. Eu não quero você no meu caminho. Se trouxe é a regra do jogo. Não me espere que vai só contigo. Me deixe. Eu não quero. Programa do Jacaré.